Ok, cidade Ibirapema, já são 16 horas e 20 minutos, tá? Nós já estamos aqui com o candidato a prefeito do município de Ibirapema, com o movimento Eu Acredito. 45. Candidato, o jovem Neto Jones. Primeiramente, Neto, nós da Rádio Progresso queremos agradecer a vossa presença, com a sua equipe, com todas as pessoas que estão ouvindo você, as pessoas de liderança que o acompanham. E eu quero, primeiramente, fazer uma pergunta voltada ao perfil do candidato. E eu gostaria que você ressaltasse também, de abertura para o nosso momento, sobre o seu perfil. Boa tarde. Boa tarde, Ari. Boa tarde, ouvintes da Rádio 87,9. Boa tarde aqui a nossa equipe que está acompanhando o nosso grupo político. Quero aqui primeiro agradecer a Deus por ter permitido esse momento maravilhoso, essa grande oportunidade de estar conversando com o nosso povo pirapemense através da Rádio 87,9, a rádio comunitária de Pirapema. Então ela está fazendo o seu papel democrático, né? E o perfil do Neto Jones, o perfil do Neto 45. O Neto é um jovem sonhador, um jovem guerreiro, nascido no povoado Escondido, município de Coroatá, próximo ao povoado Farinha Seca. Militante aí, começou no Grêmio Estudantil, na área social, no socialismo. Filho da professora Milma Rocha e do lavrador e pescador Domingos Trajano da Silva. Dois irmãos, Alexandre Rocha e André Luiz da Rocha. Pai de quatro filhos, são três mulheres: Taislana Rocha, Lara Manuela Rocha e Ana Rocha, e do jovem Vitor Leônidas. Então, esse é o perfil do Neto. Um perfil de uma pessoa simples, uma pessoa humilde, uma pessoa que gosta sempre de estar ao lado das pessoas, de estar sempre ouvindo as pessoas. E o motivo da gente estar nesse momento, dessa caminhada, primeiro foi Deus que permitiu, né? Esse é um grande momento, uma grande dádiva, porque tudo parte do princípio de uma escolha, né? E tudo tem que começar pela permissão de Deus. Então, estou aí estudando administração pública e também estou estudando marketing político, marketing empresarial. Também tenho um curso técnico de jornalismo, comecei fazendo comunicação desde os meus 9 anos de idade, na rádio, antiga Rádio Rio Jordão de Coroatá, ainda AM, né, com o programa A Voz da Profecia da Igreja Adventista, e fazendo a participação juvenil naquela época. Então, digamos que o perfil do Neto é um pouco de cada coisa, né? O Neto, ele se identifica, o Neto, ele sempre está nesse meio popular. Aprendi? Oi. Aprendi a conviver no meio do povo. Até porque quando a gente vem de um berço familiar humilde, de um berço familiar da zona rural, a gente nunca esquece as raízes da gente, né? Sou neto de vaqueiro, né? Então é uma essência, isso é a essência da pessoa. Então, Ari, ouvintes da Rádio 87, eu gostaria muito de poder conversar com todos, né? Mas estamos aqui nesse momento usando a tecnologia, que são as redes sociais, usando também a tecnologia das ondas sonoras, que é a rádio. E eu só quero agradecer aqui o companheiro Ari por ter permitido que a gente viesse aqui explanar
colocar diante da população de Pirapemas as nossas ideias e o nosso plano de governo. Então, esse aí é o nosso perfil de pessoa, de neto, Neto 45. Muito bem, estamos conversando com candidato a prefeito do município de Pirapemas, que disputa as eleições 2020, movimento Eu Acredito 45. Neto, antes de nós entrarmos nos temas, gostaria que você falasse referente ao sonho, essa idealização de entrar no termo partidário e disputar uma eleição neste município. Ari, muito interessante essa sua pergunta, né? Muitas pessoas me fazem essa pergunta, por onde a gente caminha. Esse sonho, ele começou de um desejo popular, onde várias pessoas passaram a me questionar, a me perguntar, a me convidar, para que a gente colocasse o nome à disposição. Então é um desejo, partiu de um desejo de pessoas, de amigos, de companheiros, de pessoas que também querem algo diferente para Pirapemas. Então, ao longo desses praticamente quase 4 anos de trabalho, onde a gente desenvolveu aí, realizando várias ações sociais, isso sem cunho político, né, sem intenções políticas, até porque a gente não tem o poder de adivinhar o futuro, né? Quem tem o poder de saber do futuro da pessoa é Deus. Mas com o trabalho, com atenção, com carinho, com a dedicação de estar sempre ao lado das pessoas mais humildes, das pessoas mais necessitadas de Pirapemas, começou a aclamação, começou o apelo popular. Então, esse sonho do Neto ser candidato hoje a prefeito de Pirapemas pelo partido PSDB 45, não foi um sonho só do Neto. Foi um sonho de várias pessoas que querem realmente fazer a verdadeira renovação, a nova política de Pirapemas. Então começou de um desejo popular. Não partiu da vontade popular, da vontade individual de Neto. Partiu de um desejo de várias pessoas que me cobravam: Neto, coloque seu nome para que o povo possa avaliar. E aí estamos nessa caminhada, nessa luta, e eu acredito, o nome do nosso movimento, eu acredito muito, Ari, que essa eleição, ela já se percebe que ela é totalmente diferente de todas. Então, esse desejo do Neto ser candidato, primeiro, foi uma determinação de Deus. Segundo, foi uma aclamação de vários amigos, de várias pessoas, tanto da zona rural quanto da sede, pessoas que me olhavam: Neto, se tu for candidato, eu voto contigo. Neto, se tu decidir ser candidato, eu estou do teu lado. E por isso, a gente foi chamado para essa missão. Então, para mim, é um chamado de Deus e do povo de Pirapemas. Muito bem. Nós temos aqui, caro nobre candidato, Neto Jones, alguns temas, né, que de fato será perguntado a outros candidatos que aqui estarão. E a gente vai só levantar o BG aqui rapidinho e a gente retorna para fazer as perguntas sobre os temas, né, voltado ao seu plano de governo, as propostas que você tem voltadas aos temas que a gente tem. Já a gente volta. Terça-feira hoje,
o dia voltado à oportunidade para explanação do plano de governo do candidato a prefeito do município de Irapemas, Neto Jones, o jovem que está conosco aqui. Nós temos alguns temas a qual eu vou tirando. Tem 5 minutos para cada tema, viu, cara nobre? E daí nós iremos já começar. Eu vou tirar o primeiro, tá bom? Primeiro tema aqui, os companheiros estão aqui de testemunha, né? Bom, que eu tirei o papel, né? Juventude. Bom, Neto Jones, você como jovem, qual é a sua proposta de governo para a juventude do município de Irapemas? Primeiro eu quero abraçar, quero me comunicar, me reportar diretamente com a juventude pirapemense, através aqui da rádio 87,9, e quero dizer o seguinte: juventude é um tema muito abordado na época de eleição, não é? Todos os candidatos, todo no Brasil, nas cidades, esse tema juventude, ele é muito forte, muito forte. Mas, infelizmente, fica só nos palanques, fica só na folha, no papel, e não é colocado em prática. Por exemplo, nós temos aqui em Pirapemas vários exemplos de candidaturas que passaram, que aí estão, que abordaram, que levantaram, criaram o comitê de juventude, lançaram propostas e, infelizmente, não foi executado. O Neto 45, prefeito de Pirapemas, a partir de 2021, a partir de agora, desse momento que a gente está lançando a nossa proposta de governo para a juventude, nós vamos executar. Primeiro passo é a criação da Secretaria de Juventude, Ciência e Tecnologia, aonde a juventude pirapemense, ela vai ter a sua oportunidade. Quem vai ser os membros da secretaria? Quem vai cuidar da secretaria? Vai ser a juventude pirapemense. Quem vai escolher o secretário, secretária adjunto, quem vai. A coordenação completa da Secretaria de Juventude vai ser a própria juventude. Então, a Secretaria de Ciência, Tecnologia e Juventude, nós vamos criar. A partir de 2021, vamos colocar para que a Câmara Municipal, ela possa votar um projeto de lei para trazer, para implantar a Secretaria de Juventude. A juventude, ela não é o futuro, ela é o presente. Costuma-se dizer que a juventude, ela é o futuro. Mas, para mim, a juventude, ela é o presente. Então, nós que formamos a classe política, nós que estamos à frente, levando a mensagem, conversando com as pessoas, a juventude, ela é importante para todos os segmentos da sociedade. A juventude, ela precisa de ter o apoio, ela precisa de ter a oportunidade. E a Secretaria de Juventude, Ciência e Tecnologia, ela vai ter várias funções, inclusive cursos profissionalizantes. Vamos criar o Conselho de Juventude, vamos criar mecanismos para que a juventude pirapemense possa ser inserida no mercado de trabalho através de cursos profissionalizantes, de oportunidades, porque a nossa juventude pirapemense, ela, infelizmente, ela não está tendo oportunidade. E o que mais eu ouço, Ari, da juventude, é o clamor dessa oportunidade, da falta de oportunidade. Então, a Secretaria de Juventude, vamos criar, será uma das pastas importantes na nossa gestão. Será uma pasta importante na nossa gestão. Por quê? A juventude, quando ela está unida, quando ela está presente, ela derruba até presidente da República. Nós temos um exemplo da derrubada do Collor, nós temos um exemplo da derrubada da presidenta Dilma. A juventude, ela participou ativamente desse movimento. Então, a partir de 2021, no governo de Neto Jones,
no governo da nossa vice-prefeita Karina Magalhães, nós vamos ter uma secretaria atuante, forte, grande, para que a juventude pirapemense possa dizer: agora eu tenho vez, tenho voz e oportunidade. Então eu quero dizer a toda a juventude pirapemense: chegou a sua vez, agora é a vez de quem nunca teve vez. Por isso eu faço um apelo para que você faça a sua reflexão, para que você possa, de fato, olhar todos os projetos, todas as propostas de governo dos outros candidatos. A nossa secretaria será, sim, de fato, criada a partir de 2021. Muito bem. Aí, caro nobre, caro nobre Neto Jones, candidato pelo Partido Movimento, eu acredito. Quero fazer referência aqui à sua equipe. Bom, a jovem aqui, qual é esse nome? Leonete, meu amigo Júlio César, também presente conosco, e o jovem Berrequinha. Berrequinha, tá bom. De fato, quando eu já ouvi hoje, foi com a juventude. Então você está de parabéns, tá ok? E colocou a sua proposta para a juventude do município de Pirapemas. Bom, a gente vai ao próximo tema. Só subir na IBG aqui rapidinho. Muito bem, dando continuidade aqui à entrevista, a nossa sabatina com o candidato a prefeito do município de Pirapemas. Vamos ao próximo tema. Eu vou tirar aqui o próximo tema. O próximo tema é agricultura. Caro nobre amigo Neto Jones, na agricultura nós sabemos que tem várias oportunidades para a população do município de Pirapemas ou de qualquer cidade que for. O candidato a prefeito, Neto Jones, na sua proposta de governo, o que tem a oferecer na agricultura para os pirapemenses, caso seja eleito? Eu quero dar o meu boa tarde especial para todos os agricultores pirapemenses, para todos aqueles que façam... Que trabalham, que tiram o seu sustento da agricultura. Tem uma frase muito importante, Ari, que é a seguinte: quando o campo não planta, a cidade não toma café, não almoça e não janta. Então, costumo muito usar esse termo. Então, a proposta de Neto 45, prefeito de Pirapemas. A partir de 2021... a Secretaria de Agricultura, de fato, vai funcionar. Vai funcionar. Nós temos uma proposta muito audaciosa. Nós temos uma proposta para trazer de volta a dignidade do agricultor familiar de Pirapemas. Nós temos uma proposta de dar a eles a oportunidade de plantar e de colher. Por exemplo... na nossa gestão 2021 a 2024, nós vamos colocar à disposição do agricultor pirapemense uma equipe técnica
para poder dar assistência para todos os agricultores de Pirapemas. Possa ser aquele que produz milho, feijão, mandioca e assim e etc. Então nós vamos ter a nossa equipe da Secretaria de Agricultura voltada para essa área. Nós vamos colocar patrulhas agrícolas para o linguajar popular, tratores, para preparar o solo, para preparar a terra para que o agricultor possa plantar. Nós vamos dar para os agricultores as sementes. Nós vamos preparar o solo, nós vamos preparar a terra, vamos dar a semente. Vamos dar o apoio técnico e um incentivo para que as pessoas possam cultivar. Por exemplo, na agricultura familiar. Essa semana eu abordei o tema o plantio de hortaliças, o programa Cinturão Verde. O projeto piloto de Neto 45, a proposta é o projeto Chapéu de Palha, aonde o agricultor vai ter a sua oportunidade. Por exemplo, aquele que quer cultivar hortaliça, nós vamos dar o total apoio técnico, o apoio logístico, que é as máquinas trabalhando, buscando o seu alimento e dando o apoio financeiro. Nós temos um exemplo de várias pessoas que cultivam alface, que cultivam cebola nos seus quintais, e nós vamos ter uma parceria, nós vamos cadastrar, a Secretaria de Agricultura ela vai cadastrar todos esses agricultores para poder fornecer. Nós vamos criar a feira do agricultor familiar. Nós vamos ter, durante a semana, um dia escolhido para que o agricultor possa apresentar. Outra ideia. Nós temos aqui uma grande produção de mandioca. Mais de 100 mil quilos foram levados para a Ambev. Por que que não tem um incentivo da criação de uma fábrica? Uma fábrica de farinha de mandioca padronizada, e isso nós vamos fazer. Vamos implantar uma fábrica de farinha de mandioca original aqui de Pirapemas, patenteada para poder ser vendida em toda a região. Por isso é que eu digo, Ari, a agricultura, a nossa agricultura, ela precisa sim ter o apoio. E esse apoio tem que partir do prefeito, tem que partir da prefeitura, porque a prefeitura está aqui na base. E o agricultor tem que ter essa oportunidade, tem que ter esse incentivo. Trazer a autoestima do nosso agricultor, principalmente aqueles que estão mais distantes, que não tem um apoio logístico para tirar o seu alimento lá da roça produzido, não tem um transporte, não tem um trator para poder aradar. Então eu quero dizer a todos os agricultores de Pirapemas, a partir de 2021, todos vão ter vez e voz na nossa gestão. Muito bem. Você, agricultor, amigo agricultor que está em casa, amiga que também faz parte diretamente como esposa, como pessoa que trabalha na agricultura, está ouvindo a proposta do candidato a prefeito, Neto Jones. Bom, Neto, a gente vai para outro tema. Eu vou tirar aqui. Vamos ver aqui. Outro tema. Um dos setores em um município em destaque é a educação. Para a educação em si, para o município de Pirapemas, falo em si, educadores, professores e principalmente o jovem, aquele que nunca terminou o seu ensino, aquele que nunca passou por um curso técnico, profissionalizante ou não. Para a educação em si, para o município de Pirapemas, qual a sua proposta de governo para a educação? Eu quero dar aqui os meus parabéns à classe educadora de Pirapemas, que tem um trabalho prestado de grande excelência, de grande profissionalismo e dedicação. Quero aqui parabenizar toda a classe educadora,
todos os envolvidos na área da educação. A proposta de Neto, ela é um pouco extensa, ela é grande, né? Ela é grande para a área da educação. Mas eu vou pontuar alguns temas aqui na nossa entrevista, porque 5 minutos não vai dar, né, para falar tudo que a gente elaborou, acompanhado do professor Júlio, a professora Cristiane e a professora Marlene, e, enfim, alguns educadores. Eu vou pontuar alguns temas do nosso plano de governo. Por exemplo, existe uma cultura na educação, principalmente dos professores contratados, né? Eles trabalham de março a dezembro, e quando chega em dezembro, o contrato é extinto e só voltam depois de 3 meses. Né? Na gestão de Neto 45 e Karina Magalhães, a nossa vice, essa cultura nós vamos acabar. Todos os profissionais da educação que estiverem contratados na nossa gestão, eles vão continuar trabalhando. Mas como que eles vão continuar trabalhando? Eles vão se capacitar. Eles vão passar esse tempo todo se aperfeiçoando, se reciclando para poder encarar o ano seguinte. Então, essa cultura de demissões em dezembro, na gestão de Neto e Karina Magalhães, isso vai deixar de acontecer. Por quê? Porque todo mundo tem as suas necessidades e as suas precisões. Imagina uma pessoa, pai de família, com 5 filhos, com a família grande, ter que passar 3 meses esperando para ser chamado novamente. Muitos deles nem são chamados. Na gestão de Neto e Karina, essa cultura vai ser extinta. Vai ser os 12 meses trabalhados. E para o professor concursado, por exemplo, nós temos vários relatos de professores que vão para a zona rural trabalhar, distante, que eles não têm um incentivo, não têm um apoio, eles não têm uma ajuda de custo. E na gestão de Neto e Karina, a gestão, a partir de 2021, nós vamos dar total apoio a eles. Vamos dar o apoio logístico, vamos dar um incentivo, vamos dar a ajuda de custo tão aclamada por todos. Outro detalhe, voltando para a parte de aluno, dos temas do nosso plano de governo é a questão do material escolar, o fardamento. Nós vamos doar para toda a rede municipal 2 vezes por ano. Primeiro período e o segundo período. Desde o sapato, o short, a calça, a camisa, a mochila e todo o material escolar. Então, Ari, é muito importante a gente fazer esse elo. A gestão de Neto e Karina é uma gestão de trazer os pais para dentro da escola e levar a escola para dentro das residências das famílias. Então, isso é uma gestão participativa. E eu quero aqui dizer a todos os contratados, a todos os funcionários, que se tranquilizem. Que na gestão de Neto vocês vão ter a sua participação. Nós vamos fazer vários projetos junto com a Secretaria de Educação. A gente quer deixar tranquilos que a partir de 2021 nós vamos fazer um novo modelo de gestão na área da educação. Então eu gostaria muito de explanear vários projetos aqui, várias ideias, mas 5 minutos é pouco. Mas a gente pontuou algumas situações. E para os alunos, eu quero dizer para vocês, vai ser a melhor educação, junto com os educadores e os alunos, os pais, a partir de 2021. Ok, estamos conversando com o Neto Jones, candidato a prefeito, Movimento Eu Acredito, explanando o seu plano de governo de acordo com os temas que nós colocamos à disposição dele e dos demais candidatos que ainda virão.
A Rádio Progresso, Neto Jones, este ano fez dessa forma, né? E por sinal correto, porque nós somos uma comunitária. Tivemos contato com a Tássia, né, na do cartório eleitoral, referente a partir do dia 9, o procedimento da propaganda eleitoral também. Ela já enviou, inclusive, o ofício. E enviamos o convite a vocês para que o povo de Pirapemas possa saber das propostas de governo de cada um. Cada um da sua forma. Vamos para o próximo tema? Vamos para o próximo tema aqui. Vou tirar aqui rapidamente. Você que está em casa, que está em sintonia com a gente, muito obrigado pela sua sintonia. Tá? Obrigado mesmo pela sintonia da 87,9. Neto Jones, candidato a prefeito do município de Pirapemas, eleições 2020. Na cultura. A cultura, a gente sabe, a ocasião do resgate. Mas, no seu plano de governo, no geral, qual é a proposta que você tem para os pirapemenses no setor da cultura? Companheiro Ari, companheiros e companheiras do movimento Cultura Pirapemense. Para a gente fazer um resgate da cultura, precisamos primeiro criar a Secretaria de Cultura. Como é que nós vamos, uma gestão vai falar de cultura se não existe uma Secretaria de Cultura? O primeiro passo é a criação da Secretaria de Cultura, depois a criação do Conselho de Cultura, para que os projetos possam ser elaborados, para que sejam encaminhados para a Secretaria de Estado da Cultura e a Cultura Nacional. Porque todas essas pastas, elas têm recursos voltados para cada setor. E a cultura não é diferente. A cultura não é diferente. O primeiro passo na gestão de Neto e Karina, a partir de 2021, é criar a Secretaria de Cultura. Muitas pessoas entendem que a cultura é só a festa junina. Né? E não é só a festa junina. Nós temos, por exemplo, vários festejos tradicionais em Pirapemas que precisam de um incentivo. Por exemplo, quem faz um festejo lá no interior, digamos aqui, lá no São Benedito dos Pretos, lá no final, ele vai ter o seu apoio. Nós vamos montar um calendário anual das atividades culturais. A cultura, ela começa a prevalecer, a valer, a partir do momento da criação da secretaria. Aonde o músico pirapemense, ele vai ter o seu apoio. Porque também está dentro do nosso plano de governo, Ari, e ouvintes da Rádio 87. O Bolsa Cultura. O Incentivo Cultura. Nós temos vários jovens pirapemenses que desenvolvem suas danças, desenvolvem suas músicas, mas, infelizmente, o governo municipal não dá esse apoio, esse incentivo. Nós estamos há 8 anos de um governo onde a gente, infelizmente, não vê, até porque não existe a Secretaria de Cultura. Por isso é que eu digo, no governo de 2021 a 2024, liderado por Neto e Karina, nós vamos ter a pasta da cultura. Por exemplo, nós temos que resgatar o Bumba-Boi de Pirapemas. Nós temos o Boi Bumbá, que é do Júnior, do João, e todos... Essa rapaziada, nós temos que dar um incentivo. Temos que incentivar a cultura da quadrilha junina. E todas as escolas do município vão receber um apoio financeiro para fazer as suas festividades. E aquele cidadão, aquele movimento que tem o seu festejo, nós vamos também fazer o nosso apoio, dar o nosso apoio a eles. Então, Ari, a cultura, ela
não fica só em um segmento. Ela tem vários pilares. Então, ela é importante ser apoiada. E na gestão de Neto e Karina, nós vamos sim, primeiro, criar a Secretaria de Cultura. E vamos criar o Conselho de Cultura. Para que todo mundo que participa da cultura pirapemense possa ter a sua oportunidade. Eu quero me direcionar a essa juventude, a esses b-boys, a esses movimentos de rap, a esses movimentos de danças, àqueles que fazem os seus festejos tradicionais. A partir de 2021, na gestão de Neto e Karina, vai ter o total apoio da nossa gestão. Porque é importante ter esse apoio para poder fazer acontecer aquilo que eles necessitam. Por isso eu quero deixar aqui o meu abraço para todos que compõem a família Cultura Pirapemense. Deixo aqui o meu abraço a todos. Muito bem. Tema cultura, a qual a juventude, o pai de família, a mãe de família podem acompanhar, podem participar. Ok? Proposta de governo do candidato a prefeito do município de Pirapemas, Neto Jones. Movimento Eu Acredito. Vamos ao próximo tema aqui, Neto. Bom, o nobre amigo, o social. O que, que você tem dentro da sua proposta de governo? O que, que você já colocou, né, na sua planilha sobre a parte do social? No plano de governo de Neto Jones para 2021. É uma pasta, Ari. Eu digo que uma das pastas mais importantes de uma gestão é o social. A Secretaria de Assistência Social, ela é o pilar de uma gestão. Por que, que eu digo que ela é um dos pilares mais fortes de uma gestão? Porque ali tu vai estar atendendo diretamente uma população tão sofrida e carente que é a nossa pirapemense. E o que, que o Neto e a Karina irão colocar em prática a partir de 2021? O nosso plano de governo, nós vamos reestruturar a Secretaria de Ação Social. Vamos reestruturar. E as nossas propostas, a gente elaborou ouvindo o povo. Principalmente, é uma área que eu atuei bastante, que eu me identifico na parte social. Por exemplo, nós vamos criar um programa anual, isso vai ser um projeto de lei. Nós vamos criar um projeto de lei, encaminhar para a Câmara, para qualquer prefeito que assumir a prefeitura não tirar de pauta, não tirar de funcionamento, não acabar com ele. Qual é? É o peixe Minha Vida, na Semana Santa. Nós vamos criar o programa social Meu Peixe Minha Vida, para que a gente possa atender naquele período. Nós estamos propondo aqui 10 mil quilos de peixe anual. Projeto de lei, aonde prefeito nenhum vai tirar. Nós vamos também colocar, já colocamos dentro do nosso plano de governo, a proposta da cesta básica do povo. Aonde, no primeiro ano de gestão de Neto 45 e Karina Magalhães, a nossa vice, nós vamos selecionar 1.000 pessoas, 1.000 famílias carentes para receber mensalmente uma cesta básica. Uma cesta básica. Muito bem. Neto, você falou sobre a ocasião de peixes na Semana Santa. A piscicultura aqui na região, ela é muito forte. Sabemos que tem muitos, né? Tanto é que aumentou, ou seja, o crescimento foi, não foi relativo, foi alto. Esse peixe, você pretende comprar no município de Pirapemas? Claro. Claro que nós temos que comprar no município de Pirapemas.
Como é que nós vamos, fomentar a economia do município se a gente vai comprar lá em Cantanhede? Então, aí é que entra a Secretaria de Agricultura para dar o apoio para o piscicultor. Você vai criar o peixe e a prefeitura vai lhe comprar. Então, muito interessante essa sua pergunta. Certo? Nós vamos comprar todo o peixe em Pirapemas. Não existe na gestão de Neto e Karina, a partir de 2021, não existe essa história de tirar os recursos do município e levar para outra cidade. Os recursos de Pirapemas têm que ficar em Pirapemas. Tem que ficar para a economia alimentar, aquecer a economia do município. Voltando ao assunto aqui da cesta básica, nós vamos também comprar no comércio local. Nós vamos distribuir essa compra para todos os comércios de Pirapemas. Nós vamos chamar desde o menor ao maior. Cada um vai ter a sua quantidade, vai ter a sua a oportunidade de fornecer. Então, essa proposta da cesta básica, ela é muito importante, porque o que eu ouço de pessoas passando necessidade é alarmante em Pirapemas. Por exemplo, aqui no bairro do Asa Branca, tem muita gente que chora conversando comigo, e eu choro junto com eles ao ouvir eles dizer que não tem nada para se alimentar. Aí é que entra a prefeitura, entra o poder da prefeitura para poder dar esse apoio para o povo. E na gestão de Neto e 45, a partir de 2021, nós vamos sim dar esse apoio. Para finalizar na parte da assistência social, nós vamos também criar o programa distribuição de enxoval. Nós temos várias grávidas em Pirapemas. Eu sou testemunha disso. Várias grávidas. Então, nós vamos fazer o total acompanhamento desde o início. Testou a sua gravidez, a Secretaria de Saúde, junto com a Secretaria de Ação Social, já vai dar o total acompanhamento. Por que que eu estou propondo mais a Karina? Esse projeto. E tem muitos outros dentro da nossa pasta do social. Porque muitas mães de família, muitas pessoas carentes, muitas mães carentes, me pediram para que eu colocasse no nosso plano de governo isso aí. E também vai ser uma coisa definitiva, um projeto definitivo. Então, Ari, eu quero dizer ao povo pirapemense, principalmente os mais humildes, que na gestão de Neto 45, ao lado de Karina, a partir de 2021, você vai ter total apoio e incentivo. Nós vamos trazer de volta, nós vamos dar de volta a esperança para que você possa ter uma autoestima de vida. Por isso, eu deixo aqui e assumo esse compromisso com cada um de vocês, com cada pirapemense. Muito bem. Neto Jones explanou seu plano de governo voltado ao social. Vamos para o próximo tema. Mais um aqui. São 17 horas e 5 minutos na cidade de Pirapemas. 17 horas e 3 minutos, na verdade. Pelo menos meu relógio aqui, né? Na cidade de Pirapemas. Bom, um dos fatores e temas importantes em uma administração, caro nobre Neto Jones, candidato a prefeito. Emprego e geração de renda. O candidato Neto Jones, o que tem a explanar na sua proposta de governo para o emprego e geração de renda no município de Pirapemas? Ari, interessante. Esse tema, ele é um dos mais aclamados pela população, que é o emprego e a renda. Uma das primeiras atitudes da criação do nosso plano de governo, meu e de Karina, foi a criação dessa proposta do emprego e renda.
Uma das primeiras atitudes, a primeira atitude que o nosso governo, 2021 a 2024, de Neto e Karina, vai ser a criação da Secretaria de Indústria, Comércio e Empreendedorismo. Essa proposta da criação da Secretaria de Indústria, Comércio e Empreendedorismo, como que partiu essa ideia? Muitas pessoas, muitos jovens, chegam para mim e me dizem: Neto, eu tenho a maior vontade de trabalhar, mas infelizmente não tem emprego em Pirapemas. Infelizmente não tem emprego. E você constata isso. Mais de 89% da população de Pirapemas não tem emprego. Nunca trabalhou. Mas é porque eles não querem? Não. Porque não tem oportunidade de trabalhar. E na nossa gestão, no governo de Karina, no governo de Neto, nós vamos sim dar oportunidade de emprego para que as pessoas possam ter a sua renda. Com a criação da Secretaria de Indústria, Comércio e Empreendedorismo, nós vamos alavancar a economia do município. Qual é a nossa ideia? A nossa ideia macro é abrir as portas do município de Pirapemas para o investimento privado. Muitos dizem aí que empresário não tem interesse em investir em Pirapemas. Mas sabe por que eles dizem isso? Porque o prefeito não cria abertura, não vai buscar parceria. E na gestão de Neto e Karina, nós vamos fazer isso. Nós vamos fazer porque a economia ela é aquecida através disso. E eu tenho feito contatos com alguns amigos, empresários do Ceará, da Bahia, também lá de Goiás, que eles começaram pequeno e hoje estão os megas empresários. E uma das nossas ideias é criar o polo industrial em Pirapemas. Nós vamos preparar, a prefeitura vai preparar, vai entrar com o terreno, vai preparar, vai dar um incentivo fiscal para que as indústrias, para que as empresas possam vir se instalar no município. Ah, o Neto e a Karina vai ficar de braço cruzado? Não. A secretaria vai criar uma comissão e vai buscar, vai atrás. E eu já tenho dois parceiros que me disseram: Neto, se o povo de Pirapemas te eleger prefeito, eu vou colocar a minha filial lá na cidade. Eu só quero duas coisas suas. Que você me dê o local e a mão de obra qualificada para me poder empregar. Então, a prefeitura vai entrar com o local para ser instalado a fábrica e vai entrar com a mão de obra qualificada. A questão do comércio vai ser aquecido através da compra de todos os materiais, tanto da saúde, quanto da educação, quanto do social. Nós vamos fazer com que a economia seja aquecida. E o empreendedorismo? Tem muita gente que não sabe o que é empreendedorismo, essa palavra. Ela é muito importante. Por exemplo, eu tenho uma amiga que tem um churrasquinho aqui na avenida, mas ela tem vontade de crescer o negócio dela, mas ela não tem o capital de giro. E a prefeitura vai criar o Banco do Povo na gestão de Neto e Karina. Nós vamos criar. Aí, o pirapemense empreendedor, nós vamos criar o projeto Pirapemense Empreendedor. Você que tem salão de cabelo, você que tem uma banca de churrasquinho, você que vende peixe, você que vende cheiro verde, você que tem vontade de ter o seu próprio negócio, a partir de 2021, a prefeitura vai dar o total apoio técnico e financeiro para você montar o seu próprio negócio. Para que você possa ser um gerador de emprego e promotor de renda. Por isso é que eu digo que é importante ter numa gestão essa secretaria, aonde vai trazer a dignidade. E outra coisa, Ari, só para finalizar, outra coisa. Quantos filhos de Pirapemas não estão em outros estados trabalhando para poder sustentar suas famílias aqui? Tiveram que sair por falta de oportunidade. E na gestão de Neto e Karina, a partir de 2021, essa cultura nós vamos trabalhar para acabar ela.
Chega do povo ter que ir embora para poder trabalhar. Então eu quero aqui finalizar dizendo ao povo pirapemense que nós vamos sim dar oportunidade para todos para trabalharem, terem o seu próprio negócio. Tá, beleza, Neto. Só vamos segurar aí o minuto. Bom, vamos para o próximo tema. Zero aí. Vamos para o próximo tema aqui, Neto. Próximo tema é um dos primordiais em uma administração. Um dos primordiais. A população sofre nos últimos... Aliás, sempre, não nos últimos anos, mas com a decadência, natureza, enfim, tanta coisa que acontece ao redor, a saúde fica escassa, né? A saúde fica passando por um momento difícil. Para a área da saúde, o enfrentamento que nós, seres humanos, enfrentamos no meio ambiente, social, enfim, todos, mas para a saúde em si, para o município de Pirapemas, o que, que o Neto Johnny, candidato, tem a trazer em sua proposta de governo? Eu quero aqui me dirigir aos profissionais de saúde, eles que estão à frente, encarando todo esse momento de grande crise mundial, e Pirapemas não é diferente. Eu quero parabenizar primeiro a eles por estarem aí na sua dedicação, no seu dia a dia, lutando para que a saúde possa estar saudável. Então eu quero deixar aqui o meu abraço especial para cada profissional. Uma das primeiras propostas do governo de Neto e Karina, nosso plano de governo, é valorizar o profissional da saúde. Possa ser o contratado ou o concursado. O tratamento vai ser igual para todos. Na gestão de Neto e Karina, não tem discriminação. Não vai ter discriminação. Se você é agente comunitário de saúde, você vai ter o seu apoio total. Chega de discriminação e perseguições. Você vai ter a liberdade, você vai trabalhar. A prefeitura vai lhe cobrar, mas nós vamos dar o apoio total. O técnico de enfermagem, o enfermeiro, o médico também vai ter a sua participação, vai ter o seu apoio, o seu incentivo. Então, todo mundo vai ser tratado de forma igualitária. Não existe preconceito na gestão de Neto e Karina. Não existe, não vai existir isso. Por exemplo, nós temos uma proposta onde é ouvido o povo. E o povo disse: Neto, coloca no teu plano de governo. Que é a ambulância rural. O que é a ambulância rural? Nós vamos criar, nós vamos comprar, a gestão de Neto e Karina vai comprar 4 ambulâncias, por exemplo. Eu vou citar aqui os polos: São Bartolomeu, Farinha Seca, região de Panamirim e região de Nova Vida. Nós vamos colocar uma ambulância fixa. Por quê? Porque até a ambulância sair de Pirapemas da sede para ir buscar uma pessoa acidentada ou que está sofrendo com algum problema de saúde lá na Farinha Seca, olha o tempo que se perde. Então nós vamos ter uma ambulância lá de prontidão para atender toda a região. Então, essa proposta é ambulância rural. Nós vamos criar, lá na Farinha Seca, um posto de saúde, que foi o povo que me pediu para colocar. Lá na região do São Benedito, também me pediram isso aí, região do São Benedito e Panaca. Lá na Forquilha, também. Lá no Desaperta, na Maioba, precisa de um posto de saúde naquela região. Então, isso são demandas que o povo está pedindo. Outro detalhe, mais comentado aí, é o chamado, o conhecido TFD, tratamento fora de domicílio, que as pessoas de Pirapemas têm que fazer seus tratamentos fora. Não é verdade? Na gestão de Neto e Karina, a partir de 2021, nós vamos comprar, não sei o tamanho da demanda, mas vamos comprar veículos
adaptados para levar o nosso povo. E lá em São Luís vai ter uma casa de apoio, porque muitas das pessoas vão de manhã, mas a consulta é 3 horas da tarde, não tem onde ficar. E na nossa gestão vai ter o ponto de apoio, a Casa da Saúde Pirapemense. Lá nós vamos ter refeição, nós vamos ter o local para a pessoa descansar, até ir se consultar. E esse novo TFD vai ter, Ari, uma pessoa, um técnico de enfermagem para acompanhar os pacientes. Digamos uma van toda adaptada para levar os pacientes. Então, Ari, a saúde de Pirapemas, ela precisa de um novo modelo de gestão. Nós estamos numa pandemia, você vê aí, não é culpa dos profissionais, é culpa da gestão. Então a gestão precisa ser eficiente, precisa ter mais atenção e carinho pelo povo. Então eu quero dizer a todos de Pirapemas que a partir de 2021 nós vamos, para finalizar aqui, criar e implantar o Centro de Análises Clínicas. Todo paciente que precisa de um exame vai fazer e receber em até 48 horas o seu resultado. O remédio popular vai ter na farmácia, nos postos de saúde. Consultou, recebeu imediatamente. Então, ao longo da nossa campanha, nós vamos colocar perante a população as nossas ideias, porque são muitas ideias, a demanda é grande. E eu fiz aqui uma peneira das principais. E eu quero dizer a todos os profissionais da saúde que a partir do próximo ano, na gestão de Neto e da nossa vice Karina, nós vamos ter um novo modelo de gestão na saúde, onde nós vamos valorizar o profissional, onde nós vamos abraçar o nosso povo e dar para eles o que é de fato deles. Porque a saúde é do povo. E o dinheiro é do povo. Não é meu, não é da Ari, não é da Karina. É do povo. Então tem que ser gasto é com o povo. Muito bem. Vamos ao próximo tema aqui, rapidamente, porque né, tem o horário do locutor do reggae. Tá bom? Então, vamos lá. Vamos ao próximo. Próximo tema, gente. Bom, para a ocasião do município de Pirapemas para infraestrutura. Todo e qualquer eleitor sonha com a sua cidade, 100%. Nós sabemos que não dá para alcançar às vezes 100%, mas sonha com a cidade 100%, principalmente a questão da cidade ser uma cidade turística. Trazendo para a logística da infraestrutura, o que você tem, o que você vai nos propor no seu plano de governo para a infraestrutura para o município de Pirapemas? Esse tema ele é bastante discutido nas redes sociais, no meio do povo, a questão da infraestrutura da cidade. A infraestrutura da cidade, Ari, e ouvintes da Rádio 87, ela é o cartão postal da cidade. Uma cidade que não tem uma estrutura, não tem uma infraestrutura, não tem um urbanismo, né? Ela, ao entrar na cidade, a pessoa já percebe logo. O que diz logo? Rapaz, esse prefeito aqui não trabalha. Você olha para um lado, uma obra abandonada. Você olha para o outro, você olha uma obra inacabada. Então, o que, que se caracteriza? Que o prefeito está aí deixando a mercê do tempo. E nós vamos criar a secretaria. Já existe a secretaria aqui, só que nós vamos remodelar ela, nós vamos reestruturar ela. Nós vamos criar a nova Secretaria de Infraestrutura, Urbanismo e Paisagismo. Aonde nós vamos? As avenidas, as ruas, os bairros, aonde não tem infraestrutura, na nossa gestão, na gestão de Karina, na gestão de Neto, a partir de 2021, ela vai chegar. Nós vamos trabalhar incansavelmente para deixar essa cultura de no inverno lama e no verão poeira. E isso é um compromisso que eu tenho.
junto Mascarina, de mudar essa realidade. Por exemplo, nós temos a Praça João Lisboa, né? Nós temos várias outras pracinhas aqui que precisam de uma reconstrução. Nós precisamos trazer projetos diferenciados para que o povo tenha, Ari, vontade de ir até as praças. Por exemplo, você percorre todas as praças e não tem um local adequado para você levar a sua criança, para você ir passear, para você fazer uma caminhada. E nós temos uma proposta, proposta que eu já conversei com o senador Roberto Rocha, que é o representante do Maranhão do governo federal, de nós criarmos o Centro de Esporte, Cultura e Lazer. Aonde é que vai ter todo esse aparato? Por exemplo, nós temos aqui, a gente viu o final de semana ali, muitas pessoas descendo para o Rio, né? Na gestão de Neto e Karina, nós vamos fazer, nós vamos construir com parceria com o governo federal uma área de lazer em Pirapenas, onde vai ter piscina, onde vai ter quadra de esporte. Inclusive o senador Roberto Rocha, que é o presidente do meu partido, já me deu, já me garantiu a Praça da Juventude. E ele vai vir anunciar antes das eleições. Então, nós vamos criar um local só para essa prática. E as praças, nós vamos reestruturar, nós vamos trazer um novo modelo de paisagismo, de construção, coisas inovadoras e, além de tudo, Ari, fazer com que as pessoas possam ter aquele prazer, gosto de ir até a praça. A nossa proposta é Minha Praça, Meu Cartão Postal no nosso governo, aonde as pessoas têm aquele amor de ir até a praça e fazer, tirar suas fotos, passear. Então, a infraestrutura de Pirapemas, ela precisa, sim, ter uma revolução na parte de infraestrutura. A cidade, com quase 70 anos de idade, está parada no tempo. Então, nós precisamos, sim, urgentemente, buscar projetos para que a gente possa mudar a cara de Pirapemas. Fazer com que a cidade se torne uma cidade, se torne uma Pirapemas grande. Nós temos uma proposta que o senador Roberto Rocha já também nos colocou, é de um projeto habitacional para a cidade. Eu solicitei a ele 500 casas. E isso a gente vai levar ao conhecimento do povo durante a nossa campanha. E eu quero dizer aqui a todos que nós vamos ter, nós já temos esse compromisso de mudar urgentemente a cara de Pirapemas. Porque Pirapemas tem que ser grande. Tem que ser conhecida no Maranhão e no Brasil de uma forma diferenciada. Muito bem, vamos ao próximo tema. Próximo tema rapidamente. Bom, para a classe feminina, nós já falamos sobre juventude, agricultura, entre outros, as mulheres. As mulheres do município de Pirapemas, as jovens, as mães de família, as que têm sonhos, o que você tem a nos propor, a trazer na sua proposta de governo para o município de Pirapemas, para as mulheres pirapemenses? Primeiro, eu quero deixar o meu abraço aqui, o meu boa tarde a todas as mulheres pirapemenses. Elas são, vocês são os pilares dessa cidade maravilhosa. Nós temos, sim, uma proposta voltada para vocês, mulheres.
Até porque a mulher, como eu disse agora há pouco, ela é a base de tudo. Então, a mulher, ela precisa ser valorizada. Ela precisa ser assistida. Ela precisa do total apoio. Principalmente as mais carentes. Principalmente aquelas que moram mais distante. Que moram lá nos bairros. Que moram lá na zona rural. E eu e Karina, nós criamos, construímos uma proposta da criação da Secretaria da Mulher, onde nós vamos dar total apoio para que as mulheres pirapemenses possam ter seu espaço na sociedade, possam ter a sua oportunidade. Então, é uma pasta importante no governo de Neto de Karina, porque a mulher já diz tudo. A mulher precisa de ter o total apoio e atenção. Infelizmente, na atual gestão, não existe essa política voltada para a mulher. E na nossa gestão, a partir de 2021, Karina encabeçando o movimento mulher, na criação da Secretaria da Mulher Pirapemense, nós vamos sim mudar essa realidade. Por exemplo, nós vamos criar um centro, voltado para a mulher pirapemense, aonde ela vai ter a sua academia, aonde ela vai ter o seu espaço de zumba, aonde ela vai ter o seu curso profissionalizante para aprender crochê, para aprender bordado, informática. Nós vamos ter lá um profissional para atender as mulheres que são agredidas. Nós vamos dar o total apoio para essas mulheres. Nós vamos ter um centro, de acolhimento da mulher pirapemense. Porque você sabe, Ari, nós sabemos que, infelizmente, a mulher ainda é colocada atrás do homem. Isso é natural. Mas na gestão de Neto e Karina, a mulher é que vai estar à frente. Até porque o grupo de Neto e de Karina é composta 80% de mulheres. Me chamo até de Benito ao Fruto entre as mulheres. Porque o nosso grupo é construído com várias mulheres. Então, a nossa ideia, a nossa proposta, a partir de 2021, é criar a Secretaria da Mulher Pirapemense. E vamos dar o total apoio para a mulher. Porque a mulher, ela precisa sim ser abraçada. Ela precisa de carinho. Ela precisa ser olhada com bons olhos. E na gestão de Neto e de Karina, nós vamos sim dar o total apoio, dar o total incentivo. Vamos fazer vários projetos, principalmente para aquelas mulheres mais desassistidas. Porque tu sabe que existe vários níveis, né? E na gestão de Neto e Karina, o nível que será mais abraçado e assistido será o mais carente. Esse é o compromisso que eu assumo junto com Karina, a minha vice, para que a gente possa mudar essa realidade, mudar essa forma de governar em Pirapemas. O Neto primeiro colocou o projeto nas mãos de Deus e eu pedi para que Deus me desse uma vice, uma mulher para representar. E Deus concedeu. A Karina só tem 21 anos. Está vindo de um bairro humilde. Fato inédito na política de Pirapemas. Eu sei que vocês não se recordam de ter uma candidata a vice saindo do bairro Nova Pirapemas. E Neto teve essa preocupação de buscar uma vice carente que está saindo lá do meio do povo. Do meio do povo humilde. E por isso nós assumimos esse compromisso de criar a Secretaria da Mulher Pirapemense. Muito bem, estamos conversando com o candidato a prefeito Neto Jones, Movimento Eu Acredito, 45. Neto,
Setor segurança, que a gente não colocou aqui, vocês sabem, né? É evidente, mas que estávamos combinados. O setor segurança, que inclusive é para os demais também responderem. A segurança é um dos fatores importantes para o município de Pirapemas. O povo quer segurança, o povo tem segurança, o povo precisa de segurança, enfim, todos os termos. No seu plano de governo, para 2021, a segurança, o que você traz na sua proposta? Ari, é um tema muito delicado. É um tema que a gente liga a televisão, liga o rádio e é abordado 24 horas por dia. É o tema da segurança. Todo brasileiro, e o pirapemense não é diferente, ele clama pela sua segurança. Uma cidade com quase 20 mil habitantes, né? Uma cidade que tem que voltar a ser uma cidade pacata, uma cidade tranquila. E eu e Karina, nós estamos propondo, no nosso plano de governo, a criação da Secretaria de Segurança Pública de Pirapemas. E na criação da secretaria, nós vamos implantar uma central de monitoramento. Para quem não entende, nós vamos implantar em diversos pontos de Pirapemas câmeras de alto alcance, no mínimo 500 metros, para que ela possa fiscalizar todo aquele perímetro que ela está instalada. E lá na Secretaria de Segurança vai ter uma central de monitoramento. Então nós vamos monitorar 24 horas a cidade de Pirapemas. A central de monitoramento ela vai ter uma interligação com a Polícia Civil e com a Polícia Militar. Uma das primeiras atitudes que o Neto e a Karina vai fazer a partir de 2021 é buscar, junto ao governador do Maranhão, mais reforço policial, tanto da Polícia Civil quanto da Polícia Militar. Os policiais fazem milagre. Por quê? Falta de estrutura, não tem sequer até um WhatsApp de contato para que o povo possa fazer suas denúncias. Então nós vamos buscar essa parceria. Nós vamos juntar a parceria Polícia Civil, Polícia Militar e Guarda Municipal. Nós vamos criar esse consórcio. Vamos criar esse intercâmbio entre as forças de segurança. A Guarda Municipal ela vai cuidar do patrimônio público, que é o dever dela, a militar e a civil do povo. E nós vamos dar total apoio para as três forças de segurança de Pirapemas. Nós temos, Ari, você percebe que hoje ninguém mais pode andar com celular em Pirapemas, não é verdade? Na rua e tal. Sujeito a ser assaltado a qualquer momento. Só no hospital, ano passado, foi assaltado 5 vezes. Foi isso? Se eu não me engano, muitas vezes. Né? Então, na gestão de Neto e Karina, nós vamos criar a Secretaria de Segurança. Outro detalhe, nós vamos construir em todas as entradas da cidade uma guarita monitorada para quem entrar ser fiscalizado. Não é para tomar moto de ninguém, não. É para fiscalizar. Para onde é que você vai? Eu vou para tal lugar. Pois tá bom, pois daqui a pouco a viatura vai passar lá. Isso para pessoas desconhecidas. Aqui todo mundo conhece todo mundo. Mas nós vamos ter que fazer. Nós vamos ter que implantar as guaritas para poder ter o controle da entrada e saída de Pirapemas. Então, Ari, a segurança ela é importantíssima para a cidade. Nós temos que trazer de volta, a partir de 2021 a 2024, o sossego do povo pirapemense, aonde o povo vai sentar nas suas portas tranquilamente. Polícia vai estar
dioturnamente fazendo a ronda. Nós vamos dar estrutura para eles. Sabemos que a prefeitura, sabemos que a segurança é de responsabilidade do governo do estado. Mas nós temos a responsabilidade de cuidar do nosso povo. Como é que nós vamos cuidar do nosso povo? Dando estrutura para que eles possam fazer o seu trabalho. Para não ter desculpa. Nós vamos estar cobrando, nós vamos estar incentivando, nós vamos estar sendo parceiro. Por isso eu quero dizer a todo o povo pirapemense, a partir de 2021, Neto 45 e Karina, a segurança de Pirapemas ela vai ser um tema muito forte na nossa gestão, para trazer de volta o sossego e a liberdade do nosso povo. Muito bem. Bom, encerrando nossos temas, caro nobre candidato a prefeito do município de Pirapemas, eleições 2020, nós, Rádio Progresso FM, agradecemos a sua participação, mas o povo de Pirapemas agradece porque através dela estão ouvindo, ou seja, ouviram as suas propostas, né, de governo para, no seu planejamento, serem colocadas em prática, caso seja eleito. As suas considerações finais ao povo de Pirapemas, aos amigos, ao movimento Eu Acredito, aos jovens que sempre o acompanham, as pessoas que estão aderindo à vossa pessoa. Ari, eu que agradeço. Eu agradeço humildemente, do fundo do nosso coração, aqui representando o nosso movimento. Nós temos o movimento Eu Acredito e o nosso slogan principal da nossa campanha é Filhos da Esperança, onde todo mundo está com anseio de uma esperança nova em Pirapemas. E eu só quero agradecer, Ari, agradecer do fundo do coração essa oportunidade de você, como uma pessoa que faz a comunicação pirapemense, de ter colocado à disposição o único canal de comunicação da cidade, à disposição do Neto, do candidato Neto 45 e da nossa vice Karina Magalhães. Eu só quero agradecer do fundo do coração e quero dizer ao povo pirapemense, Ari, quero dizer ao povo pirapemense, quando a gente decide levantar uma bandeira de defesa de uma sociedade, você vai estar sujeito a muitas represárias. Você vai estar sujeito a muitas perseguições. Até porque você vai estar defendendo uma sociedade, um povo, aonde você vai estar incomodando a elite. Você vai estar incomodando os que se dizem poderosos. E você tem que estar preparado para isso. Você tem que estar preparado para receber os abraços. Você tem que estar preparado para receber as pancadas. Você tem que estar preparado para chorar. Você tem que estar preparado para sorrir. E o que eu quero dizer a cada cidadão pirapemense: não existe um político em Pirapemas que mais já sofreu perseguições do que o Neto Jones. O Neto Jones, há mais de 4 anos atrás, teve a sua TV invadida por um certo candidato que aí está, teve seus equipamentos levados, está na Polícia Federal. Hoje eu respondo processo por isso. Ele cometeu o crime e o Neto responde, mas isso nós vamos desfazer, porque eu acredito na justiça do meu país e nós vamos brigar até a última instância. Porque eu não sou de provocar briga com ninguém. E você me conhece há mais de 6 anos. Você nunca ouviu da minha boca uma palavra de agravo a pessoa nenhuma. Mas quando a gente toma uma decisão de defender um povo, defender o povo, a gente tem que estar preparado para tudo. As perseguições, elas existem. Principalmente por aqueles que estão no poder, que dizem que o poder é deles. Mas o poder é do povo. Há quase um ano atrás, Ari, quase um ano atrás, eu fui surpreendido por um mandato de prisão
acusado de um crime hediondo de... Rapaz, não tem nem o tamanho da gravidade. Fui acusado de estupro. Uma pessoa que não dirige uma palavra de mal para ninguém. Fui acusado. Me conduziram para a polícia. Polícia foi, me conduziu. Me levaram para o presídio. Exporam minhas fotos, que era proibido. Foi diretamente para o blog que defende o prefeito. O único blog do Maranhão. Passei uma semana sendo caluniado, sendo ofendido a minha honra. Tentaram tirar minha honra, tentaram me destruir. Mas eu entreguei a Deus. Eu quero dizer ao povo pirapemense, Ari, que eu não tenho medo da verdade. O Neto não tem medo de olhar no olho do povo. Até porque quem anda com a verdade não teme, e a verdade vos libertarás. Tentaram de tudo, de todas as formas, me tirar dessa disputa. Mas Deus mostrou para eles que o primeiro nome a ser registrado como candidato foi o do Neto Jones. Isso mostra que o Neto é ficha limpa. Mostra que o Neto tem um passado limpo. Vem de uma família trabalhadora, pobre. Mas eu tenho o prazer de dizer isso. E eu quero dizer a cada cidadão pirapemense que o coração de Neto Jones não tem espaço para rancor. O coração de Neto Jones não tem espaço para vingança. O coração de Neto não tem espaço para revanchismo. Jamais. Jamais isso vai acontecer. O coração de Neto é um coração de abraçar. O coração de Neto é fazer da política a arte do bem e não da perseguição. E eu quero dizer a cada cidadão pirapemense, eu desafio aos outros concorrentes, os outros colegas, para que a gente possa fazer um debate, para que a gente possa debater olho no olho as nossas propostas. Porque o candidato que não vem dar entrevista, ou ele tem duas coisas com ele, ou ele tem medo ou não tem proposta. E o Neto não tem medo e tem proposta. Porque na vida do homem existe dois caminhos. O caminho do medo e o caminho da coragem. Você tem que decidir qual o caminho que você tem que trilhar. E o Neto sempre decidiu, sempre escolheu o caminho da coragem. E eu quero finalizar minhas palavras agradecendo a Deus por ter permitido que eu e o Ari, a minha equipe, estivesse agora, nesse momento aqui na rádio. Quero agradecer a Deus por ter me permitido. Essa pessoa sempre serena, que nunca revidei as perseguições e nunca vou revidar. O nosso principal objetivo, Ari, é libertar o povo de Pirapemas. Está acontecendo em Pirapemas uma perseguição que ninguém pode mais falar com ninguém, porque é do lado A, do lado B. E na gestão de Neto e Carinho isso vai acabar. Porque o Neto defende a bandeira da liberdade. O Neto prima pela liberdade. E eu quero aqui deixar o meu abraço carinhoso. E eu vou visitar de casa em casa e irei apresentar meu plano de governo. E o Neto não tem vergonha de dizer que foi preso. Não tenho vergonha. E eu quero dizer aqui a cada cidadão que a minha mensagem de esperança, nós que formamos os Filhos das Esperanças, vamos levar a cada cidadão pirapemense a nossa mensagem, o nosso plano de governo. E eu acredito que dia 15 de novembro, Pirapemas vai ter um novo prefeito, um prefeito jovem, uma vice jovem, aonde nós vamos acabar com essa cultura de prefeito e vice brigar. Porque nós somos parceiros na eleição, nós temos que ser na gestão. E eu quero finalizar agradecendo aí a paciência de todos,
estou me colocando à disposição. Qualquer momento, nós estamos aqui prontos para responder. E eu quero aqui agradecer a minha equipe que me acompanhou. Gostaria de trazer todo mundo, mas infelizmente não deu, mas estamos sintonizados. Agradecer humildemente meu amigo Ari, que é uma pessoa que sonha grande, uma pessoa maravilhosa, que está aqui conduzindo a Rádio 87. E dizer também, Ari, que a comunicação ela é importante. Ela é importante. E próximo ano, a partir de 2021, nós vamos dar o apoio também para a Rádio Progresso. Nós vamos trazer de volta o canal de comunicação, que há quase 4 anos eles tiraram um e o outro eles não colocaram mais. Então, uma cidade que não tem informação, o povo fica à mercê. E isso nós vamos acabar. Então, para finalizar, mais uma vez, agradeço a Deus. Quero mandar um abraço aos nossos ouvintes. Várias mensagens aqui, mas eu não vou citar nome de ninguém, porque eu não vou deixar um e falar do outro. Então, eu quero aqui deixar o meu abraço, o meu beijo no coração de todas as pessoas que estão sintonizadas aqui no programa, na entrevista com a Rádio Progresso. Um abraço e vamos para a campanha, vamos caminhar juntos, vamos ouvir o nosso povo e vamos à vitória dia 15 de novembro, próximo mês. Então, um abraço a todos. Aí as palavras do Neto Jones, candidato a prefeito do município Pirapemas, eleição 2020, movimento Eu Acredito 45. De fato, não falei no início, mas esse quadro eu criei há muito tempo, não só para o termo político, mas acho que o Neto deve ter acompanhado, é o quadro Fique Por Dentro. Aí envolve todos os termos, inclusive o termo da política. Tá? Obrigado aos pirapimenses, a você que acompanhou a entrevista concedida pelo candidato a prefeito do município, o senhor Neto Jones, do movimento Eu Acredito. Amanhã, já convido você, é o jovem Paraguaçu Veras, que estará aqui a partir das 16 horas. Muito obrigado a todos, meu boa noite. Está vindo aí o programa de reggae com Carlinhos Rudes, programa Reggae News. Boa noite e até amanhã.